Sou Inês Carreira, tenho 20 anos e sou sub-23 de segundo ano. A minha prova é lançamento do peso e sou treinada pelo professor Paulo Reis. Este ano, os nossos objetivos enquanto treinador e atleta é realizar a marca de qualificação para o Campeonato da Europa de sub-23 que se irá realizar este ano. Desta forma, deixo uma dica para vocês. Nunca desistam dos vossos sonhos nem dos vossos objetivos, pois com muito trabalho, foco, atitude, havemos de lá chegar. Bons treinos e um beijinho! Olá, eu sou Daniela Amaro, tenho 19 anos e as disciplinas que me digo são os 100, os 60 e os 200 metros. E sou treinada pelo treinador João Coelho. O meu objetivo para esta época é melhorar todos os meus recordes pessoais. Uma dica que vos deixo é que nunca desistam dos vossos objetivos e lembrem-se o porquê de terem começado. E deixem que as adversidades vos tornem atletas mais resilientes. Sou o Diogo Menezes, tenho 18 anos, represento a juventude vidigalense, sou treinado pelo Tomé Agostinho e dedico-me às provas combinadas. Os meus objetivos para esta época consistem em bater os meus recordes pessoais e ajudar o meu clube a alcançar grandes marcas. O conselho que eu vos dou é que lutem pelos vossos objetivos, façam acontecer, vemo-nos na pista. Bons treinos! Meu nome é André Oliveira, tenho 21 anos e represento a juventude vidigalense. O meu treinador é o Tiago Madureira e eu digo mais provas combinadas. Os meus objetivos para esta época passam por melhorar os recordes pessoais em todas as provas que comprei o decado. E eu faço atletismo desde 9 anos, estou no 3º ano da faculdade e o meu conselho para vocês é que é possível conciliar tudo, com muita organização e vontade. Eu, como faço provas combinadas, os meus treinos muitas vezes são extensos, uma vez tenho que fazer várias modalidades, mas tudo é possível e, como quem dizem, quem gosta por gosto não cansa. Bons treinos!